Então, esse dispositivo aqui para fazer a rosca com a tarraxa, ele é uma mão na roda. Quando você vai fazer vários parafusos, ele agiliza bastante. Mas eu recomendo só para parafuso com diâmetros pequenos, né? Porque se for muito grande o diâmetro do parafuso, exerce muita força aqui, então é perigoso, você não consegue. É segurar. Agora, diâmetro pequeno você consegue numa boa. É só estar sempre sem manga, relógio, anel, prestar bastante atenção, né? Quanto à segurança. Colocar na velocidade mínima aí do torno e fazer a rosca. Ele agiliza bastante o serviço. Eu deixei um pouquinho aqui sobre metal aqui para guiar, né? Olha lá, ó. Bom, chegou lá no final, travou, você solta. Inverte a rotação do torno. Tá feita a rosca. Esse sobremetal aqui eu vou tirar. É só para guiar mesmo. A cabeça do parafuso vai ficar travada ali dentro pelo canal. Beleza, então esse vídeo foi curtinho só para mostrar esses parafusos aqui. O próximo vai ser o parafuso da regulagem aqui. Beleza, então, pessoal. Falou, até o próximo vídeo.